Numa distribuição NBO Entertainment, Operação Dálmata. Trocando as Letras. Versão brasileira, etc. Filmes, São Paulo. Este é Zinzin. E este é o Dálmata de Zinzin. Seu nome é Zul. Eles vão nos ensinar a falar inglês. Zinzin e Zul vivem na Terra do Z. Um lugar cheio de zebras, zigue-zagues, zeros e zumbis. Sua escrita pode ser diferente, mas essas palavras têm a mesma pronúncia em inglês. E outras coisas que começam com a letra Z. Zinzin e Zul fazem tudo juntos. Eles correm e pulam. Andam de patins. E dançam. Em inglês diríamos dance, bem parecido com o português. Mas o que mais gostam de fazer é cantar a música do ABC. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Todos adoram Zinzin e Zul. Todos, é claro. Menos o malvado bruxo da Terra do Z, o Zangado. O Zangado não gosta nem um pouco de Zinzin e Zul. Eles cantam A, B, C, D, blá, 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 blá. Mas nunca estiveram na Terra do A. Ou do B. Também nunca saíram da Terra do Z. Então, um belo dia, Zangado decide fazer algo. Algo realmente terrível. Enquanto Zinzin e Zul corriam, pulavam e patinavam, Zangado pega sua varinha. Abra, cadabra, pé de cabra, o meu comando, feche e abra! Os ventos começam a mudar. A chuva a cair. Trovões aparecem. Como raios de luz. Zap! O vento leva o pobre Zul ao léu. Zul passa por cima das zebras, dos zigue-zagues e dos zeros e dos zumbis e vai embora da Terra do Z. Zap! Zul voa pelo céu e passa bem na frente de um avião. Da lua. De um arco-íris. E das estrelas. E quando Zul não consegue mais voar, começa a cair. Passando de novo pelo avião. Pela lua. Pelo arco-íris. E pelas estrelas. E Zul cai no meio de um campo sem zebras ou zigue-zagues, ou zeros ou zumbis. Mas com maçãs ou apples em inglês. Porquinhos da terra ou aardvarks em inglês. E jacarés ou alligators em inglês. Zul está na terra do A. Por isso só encontrou coisas que em inglês começam com a letra A. Zul gosta da terra do A. Ele gosta de comer as maçãs ou repetindo apples em inglês. E de dançar com os porquinhos da terra, que se chamam aardvarks em inglês. Ele gosta de observar os aviões, ou airplanes, em inglês. E de brincar com os jacarés, conhecidos como alligators, em inglês. Mas então Zul se lembrou de Zinzin. Zul se lembra de como era divertido correr com Zinzin, e pular com Zinzin, e andar de patins com Zinzin, e dançar com Zinzin. Zul decide então voltar para casa, para a terra do Z. Mas para chegar lá, ele tem que passar pela terra do B, do C, do D e do E. Bom, ele tem que passar por todo o alfabeto em inglês. Vamos ajudá-lo? Você se lembra das palavras em inglês que aprendemos? Zul pega um atalho por entre as maçãs e começa a correr. Passa pelos porquinhos da terra, pelos aviões e pelos jacarés.
Zul corre para um lugar onde o céu é azul, ou blue em inglês. Para a terra do P, lá tem pássaros ou birds, borboletas ou butterflies, bananas que têm o mesmo nome em inglês e bicicletas conhecidas como bikes. Mas Zul não quer brincar com os pássaros ou com as borboletas. E ele não quer seguir as bananas ou as bicicletas. Zul quer brincar com Zin Zin. Zul vai para a terra do C, onde encontra um castelo, Castle em inglês, uma lagarta com nome diferente em inglês, Caterpillar, palhaços ou clowns, um carpete que tem a mesma pronúncia em inglês e camelos ou camels. Já na terra do D, ele passa por um lindo campo de margaridas, conhecidas como daisies. Zul encontra dominós ou dominoes, patos ou ducks em inglês, um dragão ou apenas dragon em inglês, um cachorro ou dog. Um cachorro? Sim, uma dálmata chamada Duas Cores. Zul nunca tinha visto outro cachorro. E nem Duas Cores. Zul e Duas Cores brincaram. Enquanto isso, na terra do Z, Zin Zin estava muito triste. Já procurou por toda a parte, mas não consegue encontrar Zul. As zebras não sabem onde Zul está. Os zeros também não. Os zumbis, bom, eles não se importam. E os zigue-zagues não fazem ideia. Pobre Zin Zin está triste. Mas o terrível zangado está feliz. Chega de A, B, C, D, blá, blá, blá. Mas começa a se sentir mal. A terra do Z não parece a mesma sem Zul. Zul pertence à terra do Z. Zangado decide fazer algo que nunca havia feito antes, uma boa ação. Ele pega o Zum Zum. Zin Zin, vá resgatar o Zul. Diz zangado. Ah, isso, eu vou. 10, 9, 8, Zin Zin 7, segura bem firme no Zum Zum. 6, 5, 4, 3. Ele fecha os 2, olhos e... 1, decolar! Zin Zin começa a zanzar. E a zigue-zaguear. Sem muito zelo, ele passa pelas zebras. Pelos zigue-zagues. Pelos zeros. Pelos zumbis. Zin Zin zigue-zagueia zombeteiro pelos ares e por cima de montanhas. Pelas estrelas. Pela lua. Mas de repente o Zum Zum para de zumbir e zigue-zaguear. E começa a cair. Passa pelas estrelas e por uma galinha. Conhecida como quail em inglês. E cai em cima de uma colcha ou quilt. Ao lado de um pato ou em inglês quacker. Todos começam com Q. Então Zin Zin só pode estar na terra do Q. Mas onde está Zul? Zul está se divertindo com Duas Cores na terra do D. Eles dançam entre as margaridas. E fazem donuts para os dragões. Zul está feliz. Até lembrar de Zin Zin. Os dois cachorros decidem ir para a terra do Z encontrar Zin Zin. Eles deixam a terra do D e na terra do E eles encontram ovos, dito eggs. Em inglês, olhos ou eyes. Elefantes que têm a mesma pronúncia em inglês. Assim como os esquimós. Na terra do F, eles encontram garfos ou forks. Peixes ou fishes. Caras ou faces. Fadas ou fairies. E flamingos, que têm o mesmo nome e pronúncia em inglês. A terra do G é verde, que em inglês é green. Zul e Duas Cores viram gorilas, que têm o mesmo nome e pronúncia em inglês. Cabras ou goats. Presentes ou gifts. Um jogo ou game. Um jogo? Um jogo! Zul e Duas Cores pararam para jogar o jogo. Eles merecem mesmo um descanso. Lá na terra do Quê, Zin Zin ainda procura por Zul. A galinha não sabe onde Zul está.
E o pato não pode ajudar. Zinzin decide deixar a terra do quê? Já de partida, tão cedo? A rainha da terra do quê? Você não é de quê? Responda meu questionário ou questão, ou retire-se daqui imediatamente. Oh, não. Nas palavras que começam com quê, qual letra segue o quê? Zinzin pensou bastante. Bastante mesmo. Você consegue ajudá-lo? Enquanto isso, Zu e Duas Cores jogam um jogo incrível na terra do G. Zu arremessa a uva pelo arco. Então, Duas Cores rebate a uva. E Zu devolve a uva para ela. E bom, já deu para entender. Duas Cores quer continuar jogando, mas a uva saltitante faz Zu se lembrar de dançar com Zinzin. Zu e Duas Cores desistem do jogo e partem mais uma vez em direção à terra do Z. Passam pelas cabras, os gorilas e os presentes. Na terra do H, Zu e Duas Cores passam por hipopótamos ou apenas hippos em inglês. Helicópteros, que têm um nome parecido em inglês, helicopters. Um martelo ou hammer. E corações, conhecidos como hearts. Na terra do I, eles veem ilhas ou islands em inglês. Sorvete ou ice cream. E insetos, com a mesma pronúncia em inglês. Os insetos querem brincar, mas Zu e Duas Cores não param. Querem voltar para a terra do Z e encontrar Zinzin o mais rápido possível. Mas Zinzin não está na terra do Z. Ele está na terra do Q, se sentindo questionado. Vamos lá. Nas palavras que começam com quê, qual letra segue o quê? A rainha da terra do quê é questionadora e o pobre Zinzin está quieto. Ele não sabe. Já é o bastante. Nas palavras que começam com quê, o U segue o quê? Como em queen, ou rainha em português. Quacker, ou pato. Quail, ou galinha. Quilt, ou colcha. E em quicksand, que é areia movediça em inglês. Na terra do J, Zu e Duas Cores encontraram um pote de geleia, conhecido como jelly jar em inglês. Uma caixa de surpresas, que em inglês se chama jack in the box. Jaquetas ou jackets. E feijões saltitantes ou jumping beans em inglês. A terra do K é governada pelo adorável rei K. Sabia que rei em inglês é king? Lá eles viram chaves conhecidas como keys. Pipas, em inglês, são kites. E um cavaleiro, ou knight. Não se pronuncia a letra K no começo da palavra, mas lá está ela. Próximos à terra do L, eles param. Zu e Duas Cores não acreditam no que vem. A terra do L é lotada de pernas, que em inglês são legs. Pernas curtas. Pernas compridas. Pernas grossas. Pernas finas. Há também lagostas ou lobsters. As joaninhas são ladybugs em inglês. E pirulitos ou lollipops. Zu e Duas Cores adoram lamber pirulitos. Duas Cores vê um milkshake próximo à terra do M. Na língua portuguesa também usamos esta palavra, apesar de ser de origem americana. Que delícia! Há também marshmallows na terra do M, mais uma palavra da língua inglesa. E macarrão ou macaroni. Há tantas coisas maravilhosas para se ver na terra do M que Zu e Duas Cores não notaram as máscaras, conhecidas como masks em inglês. O dinheiro ou money. Ou alce, conhecido como moose. Duas Cores está com sono. Zu e Duas Cores andaram até a terra do N, onde já era noite, night em inglês. Eles se deitaram em um ninho ou nest, que ficava perto da enfermeira, chamada de nurse em inglês, e do nariz ou nose, e também dos números ou numbers. De repente, Zu ouve um grito. Um grito familiar. Era o grito de Zinzin. Alguém caiu na areia movediça de novo. Diz a enfermeira.
Zinzin está em apuros. Solte-o! Zu e Duas Cores não têm tempo a perder. Eles se despedem do ninho, da enfermeira e do nariz. Eles vão para a terra do O, onde orangotangos que têm a mesma pronúncia em inglês balançam. E um forno conhecido como oven assa deliciosos biscoitos. E avestruzes ou ostriches em inglês correm. Oh-oh! Zu e Duas Cores não podem mais correr. Logo à sua frente está o oceano, ou apenas ocean em inglês. Um oceano de suco de laranja conhecido como orange juice. Nenhum deles sabe nadar. Zu pensa em Zinzin afundando na areia movediça e começa a chorar. E Duas Cores começa a chorar. Lá na terra do quê, Zinzin ouve o choro e começa a chorar também. Socorro, por favor, alguém me ajude. Ai, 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 não, socorro. Pare com isso. Eles choram tão alto que Zangado pode ouvi-los lá da terra do Zé. Esse choro são Zinzin e Zu chorando. Zinzin e Zu pertencem à terra do Zé. O bruxo decide ajudá-los. Perto do oceano de suco de laranja na terra do O, todos choram. Zu, Duas Cores, os orangotangos, o forno e até os avestruzes. Na terra do O, estão todos muito tristes. Oh, não! Mas o que é aquilo no oceano de suco de laranja? Uma perna? Duas pernas? Três? Quatro? Cinco? Seis? Sete? Oito? Não são pernas, são tentáculos. Tentáculos de um polvo que recebe o nome de octopus em inglês. O polvo não está chorando. Ele tem uma ideia. Zu e Duas Cores se despedem dos orangotangos, do forno e dos avestruzes. Está na hora de atravessar o oceano de suco de laranja. Duas Cores está com medo. Mas Zu está muito feliz. Ele adora suco de laranja. Você está gostando das aulinhas de inglês? Ainda vamos aprender muito mais. Do outro lado do oceano de suco de laranja está a terra do P, onde tudo é pink, mais uma palavra que usamos do inglês. Tchauzinho, polvo! Na terra do P, Zu e Duas Cores viram um policial, ou policeman. Um cofrinho conhecido como piggy bank. Uma serpente roxa, ou purple python, em inglês. Um pavão, em inglês, peacock. E um enorme panda com o mesmo nome em inglês. Zu e Duas Cores pularam bem alto, por cima do panda, para a terra do quê e... areia movediça! Pare! A rainha gritou. Eu vou jogá-los na areia movediça. A não ser que respondam um questionário ou questão bem rápido. Ai, ai, ai. Quais são as três letras depois do quê? E agora? Duas Cores não sabem o alfabeto, mas o... A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T. Isso! R, S, T. Muito bem, muito bem. Parabéns. A rainha ficou tão impressionada que deixou o Zinzin partir. R, S, T. Zinzin está feliz em ver Zu. Ah, que legal. Zu. Zu está feliz em ver Zinzin. E Zinzin está feliz por Zu ter feito uma nova amiga, Duas Cores. Os três correram, pularam... e dançaram. A rainha convidou Zinzin, Zu e Duas Cores para ficarem em seu lindo castelo.
Mas Zinzin quer ir embora da Terra do Quê o mais rápido possível. Ele teme mais questões complicadas. Adeus, rainha. Tchau, tchau. Adeusinho. Até mais. Eles foram para a Terra do R, onde o céu é vermelho, que em inglês é red. Lá eles encontraram rosas ou roses, coelhos ou rabbits, um arco-íris ou rainbow, e um robô ou robot, em inglês, bem parecido com o português, não é? Duas cores, Zoo e Zinzin, estão muito cansados. Eles deitaram às margens de um rio chamado River, em inglês, para descansar. Não. Oh, não. É o Rajá. Não podem descansar perto do rio. O Rajá tem regras. Não. Bem rígidas. O Rajá não deixa ninguém repousar na Terra do R. Não podem repousar perto das rosas. Nem debaixo do arco-íris. Nem perto do rio, nem lá. E nem ali. E nem em lugar nenhum. Não. Não podem repousar na Terra do R. Se querem descansar, vão para a Terra do S. Eles têm sacos de dormir por lá. Coitados de Zuto, as cores e Zinzin. Eles estão tão cansados. Não se despediram das rosas, do arco-íris, do rio ou do Rajá. Estão exaustos. Na Terra do S encontraram um tubarão, shark em inglês. Tesouras conhecidas como scissors. Uma foca ou seal. E um caracol ou snail. Finalmente eles encontram os sacos de dormir, chamados de sleeping bags em inglês. Mas não conseguem dormir. O sol ou sun está muito forte. Muito cansados, Zinzin, Zoo e duas cores se arrastam até a Terra do T. Lá eles veem um trem ou train, uma árvore conhecida por tree, e escovas de dentes em inglês são toothbrushes. Ah, mas que maravilha! Não podemos dormir sem antes escovarmos os dentinhos, não é verdade? Zinzin, Zoo e duas cores deitaram perto de algumas tartarugas, em inglês turtles. Nossa, quantas palavras já aprendemos até agora? Em cada terra encontramos objetos, animais, cores e frutas que começam com a mesma letra. Você reparou? Quando acorda, Zoo não vê as tartarugas ou o trem, mas sim um Tiranossauro Rex, que tem a mesma pronúncia em inglês, mas isso não me importa agora. Corra, Zinzin, corra, Azul, e duas cores, corram! Eles passaram pelo trem, pelas tartarugas, e as escovas de dentes correram com eles. Correram até a Terra do U, onde receberam a companhia de guarda-chuvas ou umbrellas, de um árbitro chamado de umpire em inglês, e de um unicórnio que também tem a mesma pronúncia em inglês. Na Terra do V, depararam-se com um violino ou violin, e alguns vegetais ou vegetables. São palavras bem parecidas com as nossas, você não achou? Correram em direção ao vulcão ou vulcano da Terra do V. A lava quente está caindo. Zinzin, Zoo, duas cores e os outros procuram terras mais altas. E a lava impede a passagem do Tiranossauro Rex. Essa foi por pouco. Mas todos estão seguros agora. A onda de lava vai parar a qualquer momento agora. Isso! Nossos amiguinhos estão salvos agora. A lava não é como o suco de laranja. É muito quente. Não há como nadar. Isso pode ser um problema.
Pipoca. Zoo adora pipoca. Como eles vão sair dessa? Espere um pouco. Ali está zangado. Abra, cadabra, pé de cabra. O meu comando, feche e abra. O que ele está fazendo? Ele está... Ha! Está fazendo chover. A chuva é gelada. Tão gelada que esfria a lava, endurecendo ela. Palmas! Palmas para zangado! É dia de vitória na Terra do V. Palmas! Desculpe ter mandado você embora, Azul. Disse zangado. Vamos todos viver felizes na Terra do Z para sempre. Veja! A escova de dentes se despede. O guarda-chuva, o árbitro e o unicórnio deixam um adeus. O violino e os vegetais também vão embora. Vamos para casa, diz zangado. E os quatro amigos partem. Na terra do W, eles veem uma teia, ou web em inglês. Um moinho de vento, ou windmill. Uma baleia, ou whale. Um relógio conhecido como watch. E uma minhoca chamada de worm em inglês. Na terra do X, eles encontram um raio-x, bem parecido com o inglês X-ray. E um xilofone que tem a mesma pronúncia nas duas línguas. Já na terra do Y, eles encontram lã ou yarn. E um iaque que tem a mesma pronúncia em inglês e em português. Finalmente, eles voltam para casa na terra do Z com as zebras, os zigue-zagues, os zeros e com os zumbis. Zu está muito feliz. Pulando bem alto, Zu vê algo inesperado. Maçãs, porquinhos da terra, aviões e jacarés. É a terra do ar, logo ali do lado. Zu podia ter ido para a esquerda e não para a direita na terra do ar e teria chegado em casa mais depressa. Mas aí não teria visto a caixa de brinquedos, as pernas, o povo e, o mais importante, não teria conhecido duas cores. Não teria conhecido o mundo de A a Z e aprendido tantas palavras em inglês. E zangado não teria se transformado em um bom bruxo. Aliás, zangado agora é um bruxo tão generoso que decidiu... Zap! Derrubar os muros que dividiam as terras para sempre. Agora todos podem morar juntos, vogais e consoantes, como uma grande família feliz. Porque não importa qual é a sua cor, quantas pernas você tem, ou com qual letra você começa. O que realmente importa é a amizade. E aí, pessoal, gostaram da nossa aulinha de inglês? Espero que tenham aprendido bastante com Zin Zin e Zu. Até a próxima! Tchau! Bye, bye! Adeusinho! Adeus! Operação Dálmata.